Videocast do portal Martin Beira começando mais uma edição ao vivo nesta tarde de terça-feira, dia 17 de outubro de 2023. Estamos transmitindo ao vivo dos estúdios da Hackstream em Novo Hamburgo, transmitindo pelo YouTube e também pelo Facebook. Facebook, já somos milhares de inscritos e o meu convite aqui na largada do programa é para o pessoal se inscrever na nossa comunidade no YouTube. É onde estão todos os vídeos aqui do nosso programa também os vídeos jornalísticos do portal Martin Beiran. então meu convite é para você se inscrever em youtube.com/barra/portal Martin Beeren é você vai receber notificações vai saber quando tem programas ao vivo então vai lá te inscreve e faça parte dessa comunidade meu convidado de hoje é um cara muito talentoso a gente encontra obras dele em diversos locais e ele vai contar bastante aqui da sua trajetória eu estou recebendo Diretamente da Quinta Galáxia, da Quinta Galáxia Arts, o Rafael Jung, também conhecido como Minhoca. Rafael, boa tarde, bem-vindo ao videocast. Boa tarde. Tudo tranquilo, cara? Tudo certo, tudo bem. Cara, muito bom te receber aqui falar um pouco desse teu trabalho aí como artista, como grafiteiro. Tem bastante coisa para contar, né? Que legal, obrigado pelo convite. Tem, a gente tem bastante assunto aí para desenrolar hoje. Então tá. O Rafael vai bater um papo com a gente, vai falar da sua trajetória, da sua caminhada, seu envolvimento com a arte. E vocês que estão em casa, quem está acompanhando ao vivo nesta tarde, né, tem a possibilidade de interagir ou pelo chat do YouTube ou pelo espaço de comentários do Facebook. Então você pode botar ali no comentário no Facebook ou no chat do YouTube. Eu prometo melhorar, né? Eu já falei no último programa que eu tomei uns puxões de orelha aí porque eu não tô meio atrapalhado aqui nos comentários. Tô buscando uma alternativa. Mas dentro do possível a gente lê os comentários. Então vai ali, interage com a gente, tanto no YouTube ou no Facebook. Nosso programa tem o prestígio de Tartini boulangerie, que tem à frente o chefe Rafael Guimarães. Tá aqui. Depois a gente vai ter um lanchinho, né? Porque ninguém é de ferro, né? A gente precisa manter a alimentação em dia. Então, pois eu e o Rafa a gente vai comer aqui um. Hoje é um doce. Gosta de doce? Gosta. Então boa. tá. Tem um docinho aqui, no capricho pra gente, preparado lá pela equipe do Rafael Guimarães. E ainda Sicredi Pioneira há 120 anos construindo comunidades melhores. Acesse o site Sicredi Pioneira Ponto .com.br, ponto um abraço a toda a equipe da Secret Pioneira, sempre também acompanhando a nossa programação. Rafael, eu queria entender um pouquinho dentro da tua trajetória, né? por que a escolha do grafite, onde é que o grafite surge, ah, o, é, é, enfim, esse segmento aí. Divide pra gente, com a gente um pouquinho dessa tua trajetória. Bom, vamos lá então. Eu já estou nessa, nessa trajetória do grafite há 21 anos, então faz 21 anos que eu iniciei a fazer grafite. Mas antes eu já eu já curtia desenhar desde pequeno. Acho que toda criança tem aquela, aquele fascínio por desenho, por cores, né? Então eu comecei desde pequeno. Eu tenho uma tia que é artista plástica. Então eu passei grande tempo da minha infância junto no atelier dela. Então lá eu tive mais contato com tinta mesmo, com telas, pincéis. E cara, em 2000 e 2001. Eu fui morar em 2000. Em 2000 eu fui morar em São Paulo. Eu morei um ano lá. Então, em São Paulo, eu vi uma cena muito forte do grafite que a gente não tinha aqui. Aqui, aqui na, na cidade de Novo Hamburgo, na região, Porto Alegre, até tinha um pouco de, de grafite, mas era muito pouca coisa, assim. E aí, São Paulo já tinha aquela capital, né? Aquela capital gigante, né? Sempre à frente. Né? É, Sempre à frente. Então, lá já tinha aqueles painéis gigantes, já tinha lateral de prédio pintado e aquilo para mim causou um baita impacto, assim, eu pensei, pô, eu acho que é aí que eu vou conseguir mostrar a minha arte, né? Mostrar o meu trabalho para as pessoas. Porque nesse meio tempo eu desenhava no papel, pintava telas, mas o pessoal quase não, o pessoal não via isso, né? Eu não acabava não, não, não vendo os quadros e as telas. A gente não tinha uma internet para fazer uma divulgação como como tem hoje. Então eu decidi quando eu voltei para para Hamburgo, aí Eu voltei em 2001, Fui desenrolando minhas coisas e em 2002, eu criei a Quinta Galáxia. Eu fui estruturando tudo, já criei num formato como se fosse uma. Tipo, ó, eu vou voltar, mas eu vou criar uma empresa de grafite. Então, a Quinta Galáxia é a primeira empresa de grafite do Rio Grande do Sul. Olha, não sabia dessa informação, cara. Então já tem... já tem um... sempre à frente do Também <laughs> veio à frente do tempo, então, hein, cara, quebrando paradigmas Sim, aí. Porque era. e foi um. De 2000, ali, do, de 2002 a 2010. Foi muito difícil assim a fase do grafite, porque tinha muita barreira, muito preconceito. Então, em 2010 teve uma exposição em, em Porto Alegre. Eu não participei dessa exposição. Foram outros artistas que participaram, que era Expo Transfer, se não me engano o nome. Foi no Santander Cultural e aí foi uma exposição de grafite dentro do Santander Cultural. A partir de lá começou a abrir um pouco mais as portas, sabe? Do, e nós do comentávamos aqui, né, que Uh, a nossa formação digamos né, de, de, de sociedade vi, na média é de consumir arte ou acompanhar arte em galeria, em algum centro específico, né, em lugares fechados. e o grafite ele, ele traz para fora para o lado externo, muito embora ali eu acho que a sacada do, do Santander foi fazer o grafite fazer uma, uma coisa intermediária né isso Mostrar que o grafite também é arte Sim. que pode estar em galeria. Isso aí foi. Acho que foi a primeira exposição aqui do. Não sei se foi do Rio. Foi do Rio Grande do Sul, acredito. De, de grafite na. Foi do Santander. Em Porto Alegre já teve algumas, né? Mas aqui a gente tinha essa barreira muito grande, né? Principalmente aqui no Hamburgo, ainda, né? Que era uma. Que era um pessoal mais, mais fechado. <laughs> é, assim. é mais fechado, né? Então, era. Você tá abrindo um pouco mais. É, não, agora tá, tá bem acessível. Assim. O pessoal ah. tem um reconhecimento legal, assim. E a questão do grafite na rua. Ele sabe que ele começou mais na rua e com o passar do tempo ele foi, foi entrando mais para dentro dos locais porque o pessoal foi, foi criando valor com aquilo, criando apego e não queria perder aquela arte, né? Porque esse é um investimento que tu faz para deixar o trabalho talvez no tempo, pegando chuva, pegando sol, uhum. isso tem uma validade, né? Tem uma durabilidade, <laughs> né? Então um trabalho já interno ele já não te Tu não, não vai perder esse trabalho por alguns anos, né? Cara, eu vou te fazer umas perguntas de leigo aqui, cara. Tu vai ser uma espécie Boa. de consultor aqui. Sim. Até porque depois tem uma novidade bem interessante que o Rafa vai falar para ele, envolvendo aí o surgimento de um novo espaço. Então, assim, eu já vou fazer uma consultoria. Primeiro, cara, nesses 21 anos, um, em relação à tinta, mudou muito? A, a, a composição, a evolução do produto? mudou cara mudou bastante assim a, a, a questão de porque antes quando a gente começou tinha tinha umas linhas a gente usa bastante spray Usa tá. spray e tinta tinta normal de parede né uhum. usa, os dois a tinta no... para fazer a base preparar toda a superfície e o spray para fazer os desenhos tá. aquele tempo a gente tinha só os tipo tinha o spray que tinha na da época ali que era <laughs> o que o pessoal usava para reparo de pintar geladeira uh, pequenos reparos né então era bem Limitado na questão de, de cores, e a tinta era uma tinta bem ruim, sabe? Porque era uma tinta que escorria, que não, não tinha boa cobertura. E a, com o passar do tempo, eu acho que a, as empresas começaram a ver o crescimento da esse crescimento da arte do, do grafite e começaram a fazer tinta especializada para grafite. Então já é uma tinta que tem mais cobertura, uma tinta que escorre mais difícil. Ela é uma tinta fosca, porque daí te te proponha a fazer as fotos do trabalho que não tem reflexo em cima. Sim, porque vocês trabalham, muitos trabalhos com a precisão, né, Sim. do ângulo, da feição. Se a coisa escorre, não tem graça, né? Sim. Não vai dar certo. Sim. E hoje isso a, a indústria do, do setor solucionou isso. Ela solucionou de certa forma, né? O, <laughs> tipo, se uma pessoa leiga, às vezes vai mexer com o um spray, ah, talvez ela vai deixar ah, escorrendo. Vai deixar escorrer. Mas pra gente que já tem um domínio, uma prática da ferramenta, ele facilitou bastante, então não é que não escorre, às vezes acaba escorrendo, sim, sim. a gente <laughs> uh, refaz, apaga o escorrido, mas, mas é mais difícil de escorrer, sabe? Cara, vocês trabalham em diferentes superfícies né? e, e alguns dos trabalhos, né? o cliente fal falou hoje, já tem muito trabalho interno, né? composição de restaurante, sim. de ambiente de escritório, tem gente que usa e tal, mas eu vou me focar mais nesses trabalhos externos. Como é que é projetar? Um desenho que vai ocupar um, uma fachada. Por exemplo, o Rafael fez o, graf, é, o maior trabalho de grafite em fachada do Rio Grande do Sul, é isso, né? Não foi Vale Tech Park? Não, ali do, do Rio Grande do Sul, não. Não, foi do Rio Grande do Sul. Foi, da, foi um dos da, maiores. Isso, foi da nossa região aqui. Pois é, como é que foi ali? Depois a gente vai botar Sim. a foto aqui. Uh, como é que foi projetar isso, não sei, tu projeta numa folha de papel no computador e depois tu faz uma escala gigante, como é que é isso? Cara? Boa. <laughs> é, eu tenho curiosidade, primeiro... que eu, muito... eu não sei nem desenhar, o meu desenho de pessoa é bolinha na cabeça, um tronquinho assim. O <laughs> que a gente faz o, o nosso contato? Primeiro a gente faz um, um primeiro contato com o cliente a gente coleta umas informações que a gente precisa. Por exemplo, a foto do, do local, as medidas. Às, às, às vezes a gente consegue coletar isso pelo WhatsApp, ou às vezes a gente vai no local, né? Então, esse é o nosso primeiro contato para pegar as informações gerais para criar o, o projeto. Depois, a parte de criação desse projeto é tudo feito no computador. No computador. É, eu trabalho em Photoshop ali, aí eu trabalho bem na escala. Eu pego uma foto, por exemplo, por exemplo esse projeto que foi feito da Fevalli. Vou pedir. O, o, Vitor, vamos tentar achar essa. Eu te passei aí, é uma fachada enorme, verde. Vamos botar aqui na tela, pode ir falando e ele bacana. vai achar para nós aqui, daí o pessoal vai entender. Quem não, não conhece essa fachada Sim. ali, fica pertinho do Campus 2 da Fevale, ao lado tem o Fevalho Tech Park. Então a gente faz o. Eu pego a foto do, do ambiente, crio a arte em cima, crio uma arte planificada ali, né? E aí, ah, ins, tá aí ó. Insiro a arte no, no projeto ali. Isso tu tinha uma medida proporcional dessa fachada? Sim, a gente foi lá, fez as medidas todas do espaço ali para medir o espaçamento entre janelas, todo, todo um. Uma medida, altura, uma metragem quadrada. E aí eu tiro uma foto e aí desenho no computador em cima. Aí a partir da, do projeto do computador a gente faz a. Normalmente eu faço umas duas opções e aí passo para o cliente para aprovação. E aí a partir da aprovação a gente parte para a execução. Sabe que a parte de criação ela é mais difícil praticamente do que a pintura. A criar o, o projeto, sabe? Antes, ali no. fazer essa essa, essa arte no, no computador, ela acaba sendo um pouco mais difícil, porque ali eu tenho que, eu tenho que fazer a criação. Depois que eu tenho ela pronta, é só reproduzir para parede, sabe? então pra... Cara, mas eu acho tão difícil acertar essa proporção, Sim. cara. Como é que vocês conseguem. Cara, tem um, um, um punhado de técnicas, assim, <laughs> que, que dá para usar para fazer isso, né? Tem uma técnica que dá para usar, que, a, que é uma das mais fáceis de fazer, que é com projetor. Um projetor multimídia, que tu bota lá para pegar as escalas, né? Então, eu chego com o desenho lá, pum, largo o projetor no, no local e projeto. Aqui, eu acho que a gente não conseguiu projetar porque era na rua, sabe? A gente tem, tem esse obstáculo também, né? Porque o projetor Vocês tem... Vocês não fazem um traço preliminar, tipo um, um rascunho? Na, na, parede? É. na parede? Não, na parede não, a gente vai fazendo direto, né? Porque é tinta. <laughs> às vezes, as, não, às vezes tem erro, né? Pra fazer a proporção. Às vezes a gente desenha uma parte, errou, daí tipo, olha, olha de longe, pá, tipo, ah, ali tem que diminuir um pouco, aqui tem que aumentar. Então. Cara, eu acho tudo, tudo tão difícil, Rafael. É quase que nem um. Tipo, um, quando tá criando um esboço ali no, no papel, né? Aliás, pra quem não conhece esse, esse prédio, essa é uma das fachadas, porque. Ele tem a outra fachada também. É, essa é a parte menor ainda. Dele, essa né? é a parte menor Sim. ali entra para ali aquela porta ali embaixo é do é, entra para o espaço. Ah tá aí. Ó. Se eu não me engano esse grafite inteiro ele tem 500 metros quadrados esse painel. Cara, isso foi um projeto muito legal e foi muito assertivo assim. Eu, uh... Tu é um desses dois aí não né? Não esse eu é sou eu tô embaixo do panito lá. É ah, esse aqui. Isso. Esse aqui era o outro artista que estava trabalhando comigo lá que estava me auxiliando junto. Eu acho isso tão difícil, cara, acertar essa proporção. É não, ela não é, tipo, não é fácil, né? Mas como a gente já tem, já vem com uma prática, né? Mas... Não, por isso que vocês são Sim. tão bons, né, cara? Mas é muito, é questão de prática, né? Às vezes quem nunca mexeu pode ser meio assustador de chegar Sim. na frente de uma parede e projetar um desenho gigante, né? Em quanto tempo essa, essa tinta fixa na, numa parede cara, média, assim, sabe que pra... eu, Hoje eu passei, hoje eu estive na, na Fieval e eu passei na frente desse trabalho hoje. Até fotografei ele lá hoje que Porque faz, já tem, acho que perto de 5 a 6 anos que eu fiz é, esse trabalho. E ele tá. Cara, ele tá bem, mas eu sinto assim que ele já perdeu bastante, sabe? Ele acabou perdendo. Porque esse trabalho não foi aplicado, verniz. Não, ah, mas eu digo: na hora que tu passa o grafite, ele, ele é quase que instantâneo, assim, ele já já ah, aplica. Sim, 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 é na hora. É na hora, é agora. A secagem também é bem rápida da tinta spray, é, de, é minutos ali. Passa é minutos ali questão ali. de, de três Já tá aplicado tá? ali, já tá firme sim. e tal. E questão de cobertura também é muito bom. Tipo, ah, tu tem um preto, tu vai passar um branco em cima, ele cobre na hora, sabe? Não precisa ficar dando demãos, né? Então é. <laughs> É bem, é bem... Essa questão da, de trabalhar com spray é bem legal, assim, de questão de cobertura. Cara, e hoje tu falou que os sprays evoluíram, tem, tem uma cartela de cores fantástica. Tem, tem, muita, tem muitas marcas de, de spray Eles no mercado. trabalham muito com degradê, com, com, com coisas, né? Com é, sutilezas. Eu, eu trabalho... O meu trabalho específico, assim, ele é bem bem colorido, né? Sim, muito expressivo, então é, né, Eu assim. uso bastante uma paleta bem, bem grande de cores, assim. Então, tem muitas marcas de, de tinta e tem... Tipo, às vezes eu acabo usando... De um spray de uma marca, depois eu uso um spray de outra marca, às vezes porque tem uma cor que eu gosto de um, tem uma cor de outro. Tu não é assim patrocinado por uma marca. Sou, eu sou patrocinado pela Anjo de Tintas. Ah, olha, podemos falar, Sim. hein? Sim. E aí as. as mas tintas... eventualmente falta alguma coisa, tu complementa daí. Sim, é a, a linha de spray deles não é tão grande. Mas eu eu acabo utilizando muitos outros materiais deles. Eu uso tá. o verniz de proteção deles, ah, tá. que é um dos melhores vernizes que tem. Uso as tintas base, uso todo o material deles. Só a questão de linha de spray, eu uso alguma coisa, do o preto e o branco eu acabo usando deles. E aí as outras linhas de cores dele é bem, é bem restrita, e aí são com brilho, né? Como eu uso tinta só fosca. Quem quiser, isso fica no bairro Vila Nova, tá pertinho do Campus 2 ali da Universidade de Fevalho, abaixo do Campus 2, né? Tem o centro de saúde ali, e ali tem a unidade de Novo Hamburgo, Fevalho Tech Park, tá ali. Essa fachada é a maior, a outra que a gente mostrou um pouco menor. E já que tu mencionou o panito, cara... O Panito é o teu mascote? É assim que fala, não? Isso, cara, o Panito é o meu personagem, né? Personagem. Vamos dizer, né? É uma, uma característica, uma marca registrada minha. <laughs> Esse lance do, do personagem foi muito legal porque. Tá aí o Panito de novo, ó. Aí ele tá, tá em todos. Cara, sempre quando eu consigo. Explica a história do Panito para nós, cara. O bigode do Panito é, puxou o pai, cara. Ele puxou. Pode, pode ver que aquele Tô da vendo? Vale da Fevalha não tinha o bigode ainda, né? Porque aquela eu também não tinha naquela época, né? Então foi uma coisa que eu agreguei. <laughs> Ele tá agregando é, a medida. Eu, eu agreguei depois. Tal tá né? pai, tal tá filho. <laughs> então foi um, um adendo que foi colocado depois. Cara, o Panito surgiu logo quando eu comecei a, a fazer grafite em 2002. Eu já tinha na cabeça que, tipo, eu preciso criar uma marca registrada minha, eu preciso criar alguma coisa que me identifique que as pessoas vejam aquele desenho e saibam que é meu. Ah, é, então, essa foi a ideia, porque todos os, os grafiteiros que eu já acompanhava, todos eles tinham um personagem ou uma marca registrada. Que tu via num, num evento de um grafite numa, num muro, tu já sabia, pô, isso aqui é de tal cara, isso aqui é de tal. E aí, cara, eu fui de 2002 até 2010 para conseguir criar ele. Então, todo esse tempo, tipo, des... porque agora. Ele gente... é um boneco de neve, né? É, agora ele é. Eu sempre uso as, as mãos deles, são as minhas mãos que eu pego de referência. A cabeça dele é a cabeça de um boneco de neve. E o corpo é um corpo tipo de retalhos. Assim, ele sempre ah. tem uma, uma roupinha de... É lá, muda? Muda, muda. Ele troca de roupa. Ele troca de roupa, troca de formato de corpo. <laughs> às vezes ele está mais gordinho, às vezes ele está mais magrinho. Então ele não tem tinha essa, percebido isso. Ele tem uma mudança sempre. O que não muda é, é, é o rosto dele. Né? Muda as posições, mas o, o rosto é sempre o mesmo. E o nome Panito, assim, aleatório. É, o, não, o nome Panito teve, um, teve uma história também no nome. Mas voltando na, na criação ah, dele, tá. uh, de, em 2010 eu consegui criar ele deu todo esse tempo desenhando, desenhando e tentando, porque a gente olha ele pronto assim, tipo, ah, é fácil, é um bonequinho de cabeça de neve. Só que para te criar alguma coisa que não existe, até tu chegar em alguma coisa que não tem, que não seja parecida, tu vê, ah, isso aqui, mas isso aqui é parecido com tal coisa, isso aqui parece que copiou de tal lugar. Então isso é difícil, né? Depois que tu olha pronto, é fácil, né? E, então, o Olaf foi copiado do Panito aí, o Olaf do ele depois, Ó, ele... Aí, ele veio depois depois tô falando o Olaf copiou o panito ali depois agora me deu uma, me fugiu o nome do filme lá filme infantil da Elsa eu acho né não é é da como da Frozen, Frozen. da Frozen o Olaf tá fro... copiou o panito <risos> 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 e... e aí um certo dia eu tava no meu ateliê eu tinha um ateliê em Hamburgo velho e eu tava desenhando lá desenhando sempre nessa busca de conseguir achar esse personagem e aí Pô, no meu caderninho lá e baixo, tipo, ah, que eu disse, agora deu, Achei, que eu já, eu já tinha, eu já tava montando ele há tempo, assim. Então eu entrei nessa viagem da cabeça do, do bonequinho de neve ali, que foi o, o que fechou, assim, que deu a cerejinha do bolo. Porque eu já trabalhava com boneco, tipo um bonequinho de pano, assim, antes tá. sabe? Então eu coloquei a cabecinha dele de boneco de neve e ali fechou. Aí eu peguei o meu caderninho de tipo, ah, muito legal, eu acho que é isso aqui. Aí desci lá pro meu muro do ateliê e já pintei na hora, o graf... fiz na... Eu criei de manhã, me organizei minhas tintas ali no, no meu atelier, desci pro muro e à tarde eu fiz o grafite. E aí isso aí foi em 2010. E a partir dali eu digo: bah, é, é, esse é o meu personagem. E a partir dali ele arrancou. Ele sofreu modificações também, né? Foi dando umas aprimoradas Boa, Agora né? é até o bigodinho, né? Cara? É, agora ele tá, <laughs> tá alinhado. <laughs> e o nome, cara? Cara, o nome surgiu num concurso do, do Jornal NH. Tá. Eu fiz um caderno uma vez, que era um caderno para as escolas. Eu não, não me recordo o nome do caderno. Mas aí, ele era a capa desse caderno, ele era distribuído nas escolas, esse, essa, essa edição. E a eles até perguntou, ah, como é que é o nome do, do teu personagem? de disse, ah, ele não, não tem nome ainda, é um boneco tipo ano, mas ele ainda não tem nome. Daí eles deram ah, quem sabe a gente faz um concurso para os alunos da escola uh, dar sugestões de nome. Ah, chegou acho que mais de 600 nomes para mim. Aí eu fiz uma. Caramba! Chegou muito nome. <laughs> que que... inspiração, hein? Foi muito legal, assim, pra, pra gente fazer essa, essa seleção. E aí foi, foi processo seletivo, né? Do tá. nome. Ah, tiramos, primeiro tipo, tiramos 50 nomes, aí tiramos 10, tiramos 5 e aí foi pro, pro final, que caiu o Panito. Que legal, cara. Nome foi, bem simpático, sim. Fácil de pronunciar, né? Sim, legal. Panito é pano em espanhol, né? Então vem do. Hum. Do... Eu já não sabia, já, é, aprendi já... Um pouco veio hoje. da ideia do. Acho que a, a criança que, que deu um nome, o nome, o pai que ajudou, já vi acho que, uh... que Tinha uma influência. É, influenciou por causa do, de, por a questão dos tecidos, dos panos dele, né? Legal. Olha só, a gente tem aqui a, algumas participações. O Rony Roberto está desejando boa tarde. Ele está lembrando que em Porto Alegre tem uns grafites gigantescos em prédios. É verdade, Rony. A gente vai falar sobre isso também, sobre esse trabalho, o. Esse trabalho aqui do, do, do Rafa é gigante também, mas ele tem outros gigantescos. Mas é, é, é uma arte que está num, num momento muito legal, né? de consolidação, de afirmação, e trazendo novas perspectivas para as cidades, né? trazendo vida trazendo contemplação, bem-estar. né? A gente vai falar, tem os pilares aqui da Trenzube, coisas bem legais. A Daniele Batista dizendo, o melhor artista. <laughs> que maravilha. O Pablo Rodrigues está dizendo, baita artista. Alguns dos, dos, dos ouvintes, sempre chamam ouvintes, por causa da rádio União, alguns dos espectadores aqui que estão interagindo com a gente, você pode interagir aqui pelo chat do YouTube, ou também pelo espaço dos comentários no Facebook, tendo aqui... A gente lê para vocês, tá bom? Cara, só que assim, como é que funciona? Quando é que tu desenha o panito? Um cliente pede para ter o panito também no, no, no seu espaço? Sim. Ou tu desenha ele por vontade própria? Onde é que o panito entra nas obras, cara? Então, cara, às vezes eu tenho alguns clientes que acabam pedindo. Tá, querem ter o é, panito. querem o panito. <laughs> Tem gente que acaba me pedindo. Tem muitos projetos que eu, às vezes eu acabo não conseguindo ter colocação para ele. Por exemplo, eu tava falando de Porto Alegre. Há, há um, agora, um tempo atrás, eu pintei um, um painel bem, bem grande em Porto Alegre para a MRV, tá. eu e mais outros artistas, que eu retratei um Ayrton Senna. Então, pois é, tem um Ayrton Senna aí, tu consegue para nós. Vai então, vir um Ayrton Senna tipo, aí. eu não tinha onde botar o. o não. Eu Olha não, né? isso, cara. É eu teu não... desenho? É, a partir de uma, de uma foto do, do Senna, né? Como é que tu consegue essa expressão do olhar, cara? Eu vou te aí, xingar é... aqui, não vou te xingar. Por respeito <laughs> esse, ao convidado, esse... a vontade que eu tenho é, cara. Olha ali o... o... Esse é um trabalho secundário <laughs> que eu tenho, que é o de um trabalho mais realista, né? Abre um pouquinho pra nós, Vitor, pra ver o tamanho da, da, do, do que ele fica perto. Olha isso. Cara. É grande, cara. Tá Bom, aí o panito grande. não dava pra entrar aí, né? É, eu, eu até poderia ter inserido, mas eu não quis descaracterizar a foto. Mas eu poderia ter botado talvez um adesivo no capacete dele, do panito. Ah, ter... tá. Mas eu quis fazer a... a... Remeter a uma obra mais original do, do Senna mesmo Ah, aí, cara, que era mas eu, uma, uma figura, desculpa, né? Desculpa, é... eu tenho que dizer, é muito lindo, cara, essa expressividade que vocês conseguem com tinta nessa proporção, cara. Uma coisa é conseguir aqui ali, vocês estão trepados num, num guindaste e conseguem achar essa expressividade. Isso pra mim é muito coisa legal, de, né? de. Eu acho muito legal, Carlos. Tenho uma inveja de você. inveja boa, tá? Sim. Cara. Isso foi pintado lá em Porto, isso né? Isso foi em Porto. Será que tá lá ainda? Tá, ainda? tá. tá? Isso foi feito ano passado, esse trabalho. Ah, bem recente. Sim. Tu não, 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 tá lá seguido... Me... Tu não sabe qual é a avenida ou a rua? Cara, eu sei, eu tenho ali. Eu posso te passar depois, tá. eu não sei de cor agora. Que bacana, cara. Mas eu posso passar depois. Então o Panito, depois. dependendo da circunstância, é, o ele panito, vai... Eu, eu, quando eu, eu, eu tento vender ele sempre para os clientes. Ou inserir alguma coisa. Eu, tenho, eu pintei uma, uns quadros há um tempo atrás. Eu era numa, numa viagem que eu tava fora do Brasil. E a cliente tinha me pedido uh, uns Budas. Pra fazer. Ah. Então, nos Budas eu consegui botar a identidade do Panito. Ah, é. Eu fiz ele, só que eu, eu fiz as vestimentas dele, toda com. <laughs> esse, esse ali, ó, Esse, esse é um, um deles. Esse não? É. Então, esse. Eu fiz dois, dois Budas. Um tá com. uma um, cara, isso com parece que tu tá em Hamburgo Velho pela rua ali, cara. <laughs> isso aí é em Nova York. <risos> eu <risos> adoro Hamburgo é, Velho, eu fui dar uma cornetada, cara. Mas, é uma cidade <laughs> tá do mundo. Isso é Nova York, cara. Nova York. Esse quadro eu fiz um live part ao vivo no Central Park. Essa é, pintura desse quadro. Que e... te arrepiar isso, ah, muito cara. Muito legal, cara. Um dos lugares mais. É, cara, um dos lugares mais visitados do mundo. Do mundo pois né? é. Foi e foi muito ali? legal, cara. Foi muito legal essa experiência. E esse aqui eu, eu trouxe um pouco da característica. Eu botei aquela gola ali, que é uma que sempre tem no, no panito. E essa questão desse, desse fundo, que era uma paleta de cores que eu tava usando. Então foi duas características do, do panito que eu consegui trazer pra esse trabalho, sabe? Pois é, esse é aquilo que, que a gente falou, não sei se nós falamos no ar ou fora do ar, um, que trazendo o grafite para as telas, para as pessoas que não querem daqui a pouco perder a arte, sim. o grafite como para ter na sua parede, algum local. Né? Porque às vezes a pessoa busca um... Porque o grafite, querendo ou não querendo, ele, ele traz um... Para alguns sim, para alguns não, mas ele uhum. traz às vezes um certo transtorno, né pra, tipo, ah, a gente vai fazer um grafite, vamos dizer, nessa parede. Tá. eu vou precisar ficar com essa sala aqui isolada por uns três dias eu vou precisar deixar tudo com lona no chão tu vai ficar sem circular nesse ambiente uhum. então vai ter cheiro porque o spray tem cheiro não vai dar sujeira para a gente deixa tudo a gente fecha tudo com lona tudo mas a questão de tipo de neutralizar aquele ambiente não vai ter como circular nesse, nesse cômodo né então a ah. gente está trazendo muito o trabalho do grafite para tela para pessoa chegar lá simplesmente compra a tela coloca na parede e fechou essa então, os, os trabalhos em quadros e a gente caso faz. Caso a pessoa se mude, ela leva junto. Leva também, junto, né? Não vai levar. A Sim. Junto. É, o grafite. É difícil levar uma parede junto, né? Mas enfim. E ele dá uma. Sofistic... Uh, fica mais sofisticado, sabe? Sim. O trabalho na tela. Por ter um. Aquela. A moldura, às vezes, você pode colocar e ter aquela. Aquela imponência de do... Do um quadro mesmo, né? É, tem um refinamento Sim. né? então Mas que legal, cara. Pô, fazer um live painting no Central Park. Muito que experiência, legal, cara. Rafa. Muito legal. Pô, olha só, tem mais gente aqui participando. O pessoal tá, tá curtindo aqui o papo, deixa eu ver quem mais aqui. Uh, Dali, duas feras online. Bora, Rafael, Guilherme Rends. Tu não gri... pintou um negócio no Suan, é um hein? Brigante parceiro. Eu fiz uma, uma exposição. Uma exposição no, no, Suan, no Suan. E pintei no Suá de Porto Alegre no, no, no GEN. No Swan Gen, Generation. Sim, no Bem no legal Generation, lá o, o... espaço lá. O espaço, a gente fez três painéis bem grandes lá. Tem uma, uma área que eles fizeram uma parte ali, eu acho que é uns do restaurante ou, ou um bar que eles fizeram. A gente fez toda aquela área tematizada com... É, do Panito daí, né? A gente conseguiu botar Guilherme o trabalho lá. A gente de aniversário aí na semana passada. Feliz. Nós estávamos lá, né? Nós dois. Sim, sim. Estivemos lá celebrando, né? Bebemos e comemos por conta do Guilherme. Ah, tava, <laughs> tava bem bom. Muito obrigado, né, Guilherme? Obrigado, Guilherme. Guilherme. <risos> <risos> Esse cara come e bebe e vem agradecer é. em público. <laughs> ai, ai, deixa eu ver quem mais aqui. Raquel Fernandes está escrevendo. O melhor da galáxia. Ah, essa é a minha, minha fã número um. E... Grande Raquel. Abraço, Raquel. Sempre eu apareço nas entrevistas, não te mando um abraço, então eu já tô te mandando, aí ah, <laughs> ah, olha, aí, <laughs> viu, viu? Ah. Aqui no videocast as coisas funcionam. Baita artista, admiro bastante o trabalho do Rafael. O Ayrton Senna ficou massa. Sou artista também, gosto muito do realismo. É o recado aqui do Daniel Michel, tá na nossa audiência. Show, show de bola, Daniel. O pessoal pode ir participando aqui, interagindo. Tá bombando aqui o nosso chat do YouTube, também pelo Facebook, o pessoal pode botando aqui, à medida do possível a gente vai interagindo, é sempre muito bom ter a participação de vocês. Cara, a cidade de Novo Hamburgo vem vivendo um momento muito legal, envolvendo os pilares da Transurp, uh, eu fiz uma matéria faz uns dois meses, eram mais de 130 pilares já com intervenções de artistas, e alguns deles. Tá lá o Panito, né, cara? O ah, tá. Panito tá lá na esquina com a Araxá, eu acho. Isso ali perto da FENAC. Da FENAC, né, né cara? É Araxá, Como é que ali. tu enxerga isso, cara? Cara, nós temos um, uma mega galeria de arte sob os trilhos do trem, valorizando muita gente e num impacto de bem-estar, de, de, de vida muito grande para todo mundo, né? Cara, isso ali é, tá muito lindo ali, tá? Essa. Ficou isso aí, é uma galeria a céu aberto, né? Porque o grafite ele já se torna uma, tipo, obras abertas, mas ali ficou muito legal porque tu tem um, um roteiro que tu pode fazer, né? Então tem muitos pilares, tem alguns ainda que não foram pintados, mas a maioria eu acho que já está já com, um, com arte, né? Eu fui, eu saí aqui da, da frente do Pio 12 e fui até a Estação Santo Afonso Trens e tal, fui contando, eram mais de 130, Sim. né? E agora o, o Rafael, acho que... Capovila agora me fugiu, eu escrevi a matéria do Risu entregou sim, mais espio, alguns ali uh, e a gente vê que alguns estão reservados. Eu acho que tem até um do reservado Quinta Galáxia ali. Tem um que a gente vai fazer para Ah, Tô vendo que tá com o casaco e dos guris da Fatboy. Sim, sim, eu tenho, tenho, um apoio deles também que maravilha hein? são meus parceiros o a Fatbull e a Anjo Tintas é os que é os parceiros pô, tá que eu tenho comigo de parceria hein cara tá bom, né? essa Sim. parceria eu também vou é, não o tenho. Dani Jeffman <laughs> pô Fatbu aí né cara né? permutamos <laughs> <laughs> foi uma permutinha básica aí quem sabe né mas muito eles legal né são muito né? parceiros eles me ajudam muito assim na, na questão de, de divulgação eu tive uma eu fiz uma exposição na na Bélgica um tempo atrás ano passado agora e eles me ajudaram muito também a, a que eu conseguisse ir para esse fazer essa exposição né tá mas aí tu faz uma exposição tu levou telas isso foi a eu fiz uma exposição através de uma de uma curadoria então a curadoria que ficou que mandou tudo para lá os quadros né então Era tu também eu. tá produzindo telas trabalhos autorais sim. ou enfim alguma série. sim, sim. exatamente para expor para vender sim e ah, na Bélgica tu fez essa exposição hein? isso foi bem legal assim não foi, era eu e vários artistas né era uma exposição uhum. coletiva assim nossa negócio muito legal cara muito legal mesmo cara eu te fiz uma, um questionamento aqui antes sobre a, a vida útil de não a vida útil não mas enfim eu vou falar de vida útil depois eu me corrijo aqui eu te trouxe uma uma situação que uma, uma artista amiga minha ela publicou no Facebook que uma um grafite enorme estava sendo tapado em São Paulo estavam pintando de branco a obra Estava encerrando a sua trajetória. E isso criou uma discussão, e eu fiquei acompanhando, eu não sou artista, fiquei acompanhando, de uma corrente que dizia que isso é arte urbana, que, que tem que abrir espaço para novas, e uma outra corrente dizia que isso era um sacrilégio, que não poderiam tratar uma obra de arte dessa maneira, que ela não poderia ter a sua vida encerrada. Cara, não tem certo e errado nisso, né? Como é que, tu, como é, que é isso, hein, cara? Cara, não tem, porque uma obra na rua. Um dia ela vai se terminar. É, isso, é, isso é fato. Porque, como uma pintura. Eu tenho trabalhos na rua já muito antigos que permanecem bem ainda, sabe? Mas depende muito se, se bate sol o dia inteiro da chuva. Então, uma hora ela vai terminar. Depende de repente, tem um muro lá, o carro bate, derruba o muro, se foi a obra, né? Então acho que não tem, tipo, um certo ou errado errado. O grafite é uma arte mais tipo efêmera, assim, ela, ela tem um fim. Né? O ela artista está tem... preparado para isso. Está preparado, né? Porque mas, a gente tem te... Porque a gente tá, eu te falei, a sim. gente é formado com telas que, os, que são preservadas há 200, 300, sim. 400 anos. Sim. Ninguém toca, ninguém chega perto. Né? E a gente vê essa arte urbana de, com outra perspectiva, outra possibilidade de, de disso, do efêmero, assim, né? Aí tem a, a questão de apagou, mas apagou por quê? O né? uhum. que, que vai acontecer? Ele vai vai fazer um altar em cima? Vai deixar só branco, sabe? Então às ah, vezes não. depende o, o formato que tu, que tu vai retirar essa arte. Depende da arte também, tipo ah, é uma arte agressiva, é uma arte não, é uma arte que transmite o bem, né? Então essa essa curadoria também é difícil de fazer, né? Às vezes o que é bonito para um não é bonito para outros, né? Mas <laughs> tem muito essa, essa questão assim, porque a que nem tu falou Novo Hamburgo ali Tá tendo esse corredor de arte ali. Querendo ou não querendo, isso ali começa a agregar muito para a cidade, sabe? Boa. Porque a cidade começa a tomar uma, um outro formato. Novo Hamburgo é uma, é uma cidade que traz gente de muitos locais vem para novamburgo por questão de feiras, por questão de eventos. Então o pessoal, às vezes que como é uma cidade pequena, o pessoal chega aqui e não tem muita noção. Então se encontra com essa, com esse, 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 esse como é que eu posso dizer? Esse baque forte assim, com é questão de arte. né É um impacto. É um impacto grande assim que causa. Então, eu venho lutando assim por cada vez mais espaços pintados na cidade de Novo Hamburgo e que permaneçam por mais tempo. Né? Para o artista é legal que fiquem. Eu já tive muitos trabalhos apagados por comércio que fechou e apagou. Ah, tem isso? É. Por... E... E, enfim, várias questões. Uh, uh, prédios que foram demolidos e construídos outras coisas então sim, o artista gente tem, já é, tem, já tem, tem essa entender. compreensão né sim é, então... porque o que o que fica para mim são as fotos né o, é o registro <laughs> do trabalho né tá ali o que tu é, fez mas né? eu, eu eu gosto que o trabalho fique quanto mais tempo porque esse trabalho ele gira uh, fica girando ele por muitos muitos anos muitas pessoas diferentes por longo tempo elas fazem foto e acabam postando né sim querem fazer foto na frente a, to, muita gente gosta de parar na frente de um grafite e fazer fotos né sim então, eu tenho trabalhos, às vezes, que, que passo aí 4, 5 anos, e aí, quando vê, tem gente fazendo foto e, e postando em cima, né? Muito ah. legal. Olha aqui, o Marcos Quintana, que é fotógrafo, acho que tu conhece sim, o Marquinho, Marcos, né? Sim. O Marquinhos faz fotos lindas, já também já contratei para alguns trabalhos, ele diz assim: ó, muito boa essa pergunta do Panito, onde era inserido e por quê. Era uma dúvida minha. Um abraço para o Rafa Jung. Bom te ver bem. É o bom te ver bem é porque. Há pouco tempo aí provocaram um acidente com a família Sim. do Rafa um acidente de trânsito né Sim. felizmente foi cara deu para se recuperar Sim. né estamos numa recuperação mas estamos a fral está em casa tá se recuperando é claro a esposa que... tá em casa tá tá em casa, casa ainda né tá com o pezinho para cima lá começou a caminhar agora tá fazendo fisioterapia a gente tá fazendo fisioterapia juntos né conseguimos encaixar junto então, que susto né cara a família lá a Maria Angélica tá dizendo parabéns pelo trabalho o Daniel, a Daniel Michel dizendo: moro no centro de Novo Hamburgo e curto sempre os trabalhos feitos nos pilares do trem. É muito legal do, da maneira com que está ali. Uh, eu fui olhando e fui tentando ver se eu já descobri os traços de alguns artistas, alguns eu já Sim. conheço, Sim. outros não. É, a gente vai sendo apresentada a outros artistas, né? Então, é muito enriquecedor isso para a cidade, é muito estimulante, porque várias empresas agora. Sim. Se sentiram não obrigadas, mas se sentiram contaminadas de maneira positiva em, né? é, é, é um investimento que sai do bolso, mas que ele está se mostrando muito acertado, Sim. né, Rafa? Sim. No sentido de, de melhorar Sim. o aspecto tem, da cidade. Tem né? muita, muitas empresas que estão bastante empresas adotando mesmo. os espaços e às vezes elas batem muito na questão da barreira do investimento, né, para esse trabalho. Porque tipo, é, um, é um trabalho que gera custo, né? Claro. A gente tem um, um grande investimento de tipo de material para fazer esse trabalho, que usa um material de, de primeira qualidade para esse trabalho ter uma durabilidade, né? Não adianta, às vezes, eu, eu, eu reduzir tipo, o custo do meu trabalho, usar um material inferior e aquele trabalho durar um ou dois anos. Sim. E, às vezes, o cliente não entende isso. Às vezes, ele diz, ah, não tem como usar um material mais barato, alguma coisa. Então, às vezes, a gente às vezes, acaba perdendo trabalhos por não ter essa flexibilidade assim de, de baixar a qualidade do trabalho, né? uhum. Porque é uma coisa que a, acaba uh, refletindo depois. De nós daqui a pouco faço um trabalho, tá um ano, um ano, dois anos começou a descascar, aquilo desbotou, né? Então quanto mais tempo o trabalho durar, a pessoa vê que trabalho bonito, é melhor para para mim e para o cliente que contratou, né? Então é ele demanda, um, demanda um um custo grande assim para fazer os projetos. Olha só, o Luiz Carlos está perguntando. Ele faz várias perguntas aqui, mas vamos tentar condensar numa. Ele está perguntando assim: qual foi o trabalho mais difícil? Ele perguntou quanto tempo levou, uh, qual foi a superfície mais difícil, mas enfim, tem algum trabalho que te saiu fora do comum pela. pela... Tem. Cara, tem um trabalho que eu fiz para a Fevale. Eu fiz aquele prédio do Panito e depois eu já fiz um outro trabalho para eles. Se tu olhar, tu vai dizer que é um trabalho bem simples, mas foi um dos trabalhos mais difíceis que a gente fez. Uh, eu não tenho fotos acho que a gente, a desse gente trabalho. Você tirou todas as fotos aí? É um, é, eu fiz o, o logo da Fevale no telhado do, uh, do prédio deles, lá do Campus 2. Sim, é um, aquele isso, triângulo, aquele chapéu enorme isso não, deles. É, é o escrito Fevale, só que eles, a gente fez o escrito Fevale no, no ângulo de 45 graus de rapel. A, cara, a gente estava ali a, com a altura do prédio, tem quatro andares o prédio de altura. Eita. Cada letra tinha média de 5 metros de altura. E era aquelas chapas onduladas tipo lateral de container. Cara, a gente levou 45 dias para escrever o, o Fevale e colocar o logo deles na. Porque eu tinha que fazer de rapel, então era, foi um trabalho bem desgastante, assim, que a gente. que foi, que foi feito, assim. Foi, cara, acho que foi o trabalho mais difícil que eu fiz. E, e se tu olhar, tu vai dizer que é um trabalho bem simples, né? Olha só, cara. Mas ali foi difícil por causa do ângulo, então principalmente. Foi difícil por causa do ângulo, acessibilidade. tinha que te equilibrar. Isso a acessibilidade, acessibilidade do local. Né? A gente trabalhou, trabalhava na noite, né? Então foi bem, <laughs> foi, foi uma missão, cara. Se puxou. Manda um abraço pro Rafa, meu ex-vizinho fenômeno, Bruno Colombo. Ah, o Bruno, Bruno, a gente Tem boa. que escolher melhor teu vizinho, né, cara. <laughs> Barbaridade, ah. corneta do apresentador, colega, ah. aqui, colega jornalista, Bruno Colombo, tá aqui também ah, na audiência, é. boa, tá te boa. mandando um abraço aí, o Bruno. O Bruno é gente boa, É, gente é o Bruno fez é gente projetos boa. Também. Junto ali. Ah, é? Tu já trabalhou com o Bruno? ele, ele já. Esse aí, ó, cara. Esse foi... bah, mas o Vitor é rápido hein, pois, cara. tá, tá bem, Vitor. O, o Vitor é tá bem, bem, hein, cara. Aí que foi a bronca, cara. Cara, isso foi um pepino de fazer. Tu, tu olha, tu vai dizer que é fácil. Eu pai. tô achando, tu passou. Escrever ali. Que é vale, ali, pois né? é. Olha, eu sou a metade do. Cara, eu sou do tamanho dessa mãozinha ali, um pouco menor ali da mãozinha que Ué, tá isso, aqui, ó. Esse dedinho assim, cara, assim, É, eu sou da mãozinha que tá do mãozinha. mouse ali, ó, mais essa ou é menos. Essa a proporção. Mais ou menos essa proporção. E aquele F, ele deve ter uns quase 5 metros de altura. Me. Cara, foi foi complexo isso de fazer. E para acertar, para escrever, ó, deixar no tamanho, deixar no ângulo, né? Para não ficar mais pra lá e mais pra cá, não ficar... <laughs> Cara, que missão. Mas alguém fica atrás gritando? Cara, lá esse, esse, é, pro lado. Esse, esse aqui ficou. A gente ficou, <laughs> laserzinho lá mexendo, né? Ah, tá. Apontando laserzinho, radinho. Cara, foi, um, foi 45 dias para fazer esse trabalho. Porque assim, ó, eu subia, eu tinha que sair lá naquela janelinha lá na esquerda, lá. Essa aqui. Ó, lá embaixo, lá, ó, na, Embaixo, né? Debaixo. Ah, Essa é onde, tá, onde tá o um, um mousezinho ali, ó. Ah. Essa janelinha é onde eu saía, tá? Eu, descia, eu saía dessa janelinha e aí subia lá em cima lá, lá na torre lá na última andar lá em cima na, na casinha lá em cima era o acesso que tinha então eu, eu subia naquela casinha lá de elevadora até lá em cima descia descia de rapel essa parte aqui e ficava ali e aí depois saía para aquela janelinha Olha, de novo cara eu fazia esse trajeto aí umas 20 vezes por noite para descer de... então foi Bom, eu já sou magrinho, né? Eu emagreci uns 4 quilos ainda nesse projeto aí. Sério, cara? Consumiu. Bom. para consumia. A gente, a tensão, a gente iniciava né? a pintura às 6 da, da tarde, a gente chegava lá, fazia um lanche, 7 horas a gente começava a pintar e pintava até as 5 da manhã. Bah, então, que foi, bronca, hein, cara. Missão. Então tá aí, Luiz Carlos, ó, tua tá pergunta eu. respondida aí, né? E tá aí o desafio. Ele tá, pode ser contemplado lá. Tá lá até hoje. Tá lá, tá lá. Botou um verniz ali pra durar bastante. Ah, ele já tá fazendo. Porque se fica exposto, tem cinco bem anos, exposto. é. Pega essas chapas aí, pega um calor, aquece, né? Acaba dando. Cara, um, antes da gente fazer o nosso lanche aqui, porque falta só 15 minutos para acabar o nosso programa, tá? tu tá com um projeto bem interessante. Cara, essa é pra... palavra de galeria? É isso, cara? O que que tá acontecendo aí? Conta pra cara, nós. Cara, 2024, agora a gente tem dois projetos bem legais que tá para acontecer. Um projeto é a. A gente vai estar tá abrindo a primeira galeria especializada em arte urbana da cidade de Novo Hamburgo, onde vai ter justamente o que a gente estava comentando, onde a pessoa pode ter um, um quadro, e lá escolher o quadro e levar para sua casa e botar. Pode encomendar, fazer trabalho sobre encomenda. E a galeria vai ser especializada mais no. O foco da galeria vai ser o personagem Panito, dentro da galeria. É o que eu mais vou estar tá trabalhando nele, com a técnica do grafite. Tá... Então a gente vai estar tá com trabalhos de pintura em tela, quadros, e também vai estar tá com uma, um trabalho novo que a gente está fazendo em escultura de pequeno e médio porte. Então são umas esculturas que personalizadas, tipo são alguns. A gente vai ter um nicho ali de, tipo, ah, vou ter uh, tipo seis, sete objetos. Tipo, vou ter o panito, vou ter, sei lá, um caveira, cachorro, alguns e essa vai ser produzida em série e todas pintadas, né, numeradas com ter... alguma matéria-prima específica vai ser de fibra esses fibra. trabalhos isso então que é uma é um, é um outro segmento dentro da, da arte urbana que as pessoas às vezes não tem espaço para botar um, uma tela grande alguma coisa então é um objeto que tu pode botar para levar para mesa é, decoração loja né em outros locais é um trabalho bem bacana que a gente está desenvolvendo agora que, legal, cara. que eu estou desenvolvendo agora esse final desse ano para conseguir lançar isso agora em 2024 então é uma galeria é isso. É, é a galeria, é uma galeria, galeria. galeria uh, focada em arte urbana. É arte urbana. Né? Começo em em street street art. de 2024. Isso aí. A gente não tem o divulgando. dia certinho, mas vai ser agora. Acredito que bem no, no iníciozinho do ano. Tá. Essa galeria vai ser. Eu já tenho o, o meu atelier e a galeria está sendo feita no. Ali é bairro? Do lado ali é Pátria Nova, Patria Nova. Nunca sei quando é ouro branco, é Patria, quando é Patria Nova. Ali é Pátria É. Então a bem já... pertinho do Bourbon, ali. Isso. Bem, bem próximo. E em março eu vou estar tá fazendo um festival também que é o Art Festival NH. Então vai ser o, é um dos maiores festivais de, de vai ser o maior festival de arte e cultura da cidade de Novo Hamburgo. Sério, cara? Vai ser um, um projeto bem bacana aí. A gente sério, tá... não, ele tá gozando, mano. Não, não, ele veio aqui mentir. Claro que é sério. Então a gente tá buscando. Não, mas é também... que eu acho legal, cara vai ser cara, vai ser um projeto bem legal. Tá, aí. mas aí só a arte entra outras formas. outra outras outras formas. Vai tá, a gente vai estar tá com o mesa de arte na praça. Mesa que, de isso, arte na praça. Que, que eles têm aqueles varais de Sim, arte. Com que onde. A, a, Bala é, Isso vai anilha, ter. Vou ter com Halschuk. esse pessoal junto. A gente vai ter um pessoal do, de artesanato que vai estar tá, vai tá junto. Tá. Vai ter food truck, vai ter as, as cervejarias que vão estar tá junto. a que vai estar tá junto. A gente vai estar tá com Klaus e Vanessa's, que já estão confirmados para o evento. Que legal, cara! E vai ter algumas outras bandas. Mas já tem um espaço previsto? Vai imaginado? ser na, na esquina do onde eu tenho a, o meu ateliê e a galeria. Ah, fechar? Ali. Eu vou fechar, elas Vai fechar as duas ali ruas é bom ali. De fechar, né? Ali é legal. E estou buscando patrocínio, hein, gente? Ó, oh, patrocínio, apoiadores para esse evento. Oportunidade, aí, oportunidade boa, hein, cara? Os eventos de Ruim é, novo é um... caíram no gosto. É um evento bem grande, um evento aí com proporção de 3 a quatro mil pessoas, a gente está prevendo. E vai ter um painel de 400 metros quadrados de grafite que vai ser pintado durante o evento. Com os melhores grafiteiros do Brasil. A gente vai estar tá trabalhando ali. 400 metros quadrados? 400 metros cara. quadrados. Isso é muito grande, velho. É grande, cara. Vai ter um painel bem legal. Que vai ficar depois, esse painel vai ficar para a cidade. Pra... Porque isso acaba gerando um... Então, mas é um painel é uma parede ou vai ser um... É a parede. Porque assim ali onde eu tenho o, o meu ateliê... Tá. A gente tem um painel do lado inteiro que é de uma lavagem. A lateral inteira, ah, e eu tenho a, a parede da minha galeria, que já é um painel legal, e aí tem toda a quadra que é da lavagem desse lado, e desse lado são uns galpões que é um depósito. Ah, então tu vai então, aquela, aquela, aquela quadra ali não tem comércio, sabe? Tem só a minha galeria, o meu ateliê, e era isso. Então a gente vai fazer toda aquela esquina e eu vou aproveitar e fazer essa, esse fomento ali. Então vai ser um projeto bem bacana, cara. Bem legal, assim. Bem bacana, né? Vou ter os, os artistas ali. A já gente... tem nome? Art Festival NH. Art Festival NH. Então vai ser um, a gente vai ter 15 artistas uh, do Brasil trabalhando ali nesse painel. Eu optei por não não ter Ai, gente, é não. gente uh, da cidade aqui da região. Eu optei por ter o, o mesa de arte na praça, tá? Porque ali a gente contempla artistas locais e alguns artistas de fora. E eu optei por não ter muitos artistas artistas da cena da cidade e nem da região para não para evitar rixa, sabe de porque eu conheço muito, quase todos os grafiteiros ali. Tá ponto, convida um, não convida outro. Então a gente optou por não. Eu não vou pintar também, né? não vou estar pintando nesse evento, só estou na, ajudando na organização Convidados e na verdade. Dados externos. Isso. E a gente vai pegar o pessoal que está que tá bombando aí na cena do grafite. Então vai ser um evento bem legal. Meus cara. filhos foram lá no Beco do Batman, em São Paulo, Sim. né, cara? Lá é um local que está efervescendo, Sim. né, cara? Muito tempo, Sim, já, né? Aliás, quem for para São Paulo, vale a pena conhecer esse espaço, Beco do Batman lá. Os grafiteiros, artistas, fazem trabalhos que espetaculares legal. lá, né, cara? E a ideia desse projeto é a gente ter uma, uma Nova Hamburgo mais colorida, né? Que legal, cara. Lugares pro pessoal tirar foto, prestigiar, pegar lugares, às vezes, que estão mais depedrados, abandonado, sabe? Tem que bater lá na Rádio União, cara. O... para pedir o apoio aí. Já tô botando no ar, que depois você você <laughs> contra a parede. O... o Rafa, agora não, no estúdio de inverno da Rádio União em Nova Petrópolis. Ele fez um live painting lá na rua Bertram. Sim, coberta, a gente fez um né? painel bem bonito lá. Cara. Um painel bem bacana, com elementos de comunicação e tal. E tá lá no hall de entrada da, da Rádio União. Foi firmado lá uma baita tela também. Ocupou lá toda a parede lateral. Ficou legal lá também. O pessoal seguido faz fotos lá e me marca também. É, bem bacana, né? O nosso querido Christian Lebens estava outro dia lá. Com a furadeira eu falei, boa sorte, porque a tela é pesada, <laughs> é pesada né? Pesada, porque é, um, é um, um trabalho em MDF, né? É uma pois chapa é, de. Pois eu achei um bem pesado, Sim. mas tá lá, bem bonito. Quem for visitar a Rádio a, não... a ideia nem era, eu acho que esse painel para lá. A gente fez um, um trabalho para o estúdio de inverno que a gente fez esse grafite. E eles acabaram curtindo e disse: se a gente vai levar isso para rádio, vamos botar lá e ficou na, na entrada. Ficou bem legal. Ficou bem bacana. A Márcia Terezinha da Silva, que show, parabéns pelo trabalho. Adoro também passar pela avenida, ali, é, pelos, pelos trilhos do trem e ver os trabalhos nos pilares do trem. Isso tem um impacto que a gente não consegue mensurar, né? Tem. Porque isso é a arte fazendo parte da vida das pessoas, sem elas perceber. Sim. A arte, naturalmente, vai sendo. Uh vai inserindo né, no cotidiano, na rotina, e a pessoa daqui a pouco né, ela, ah, agora eu vi aquilo ali, quem sabe eu vou numa exposição, ou quem sabe eu compro um quarto para minha casa. Sim. Não, e, e isso Passa uma coisa boa, né, cara? Sim. Eu escuto muitas vezes de gente que me chama no Instagram, ou quando me vê na rua, ah, os meus filhos passam lá, ver aquele grafite, sempre para o olho, e falam, <laughs> ou gente que, ah, muito legal aquele trabalho que tu fez, eu sempre passo na frente, sempre olha aquele trabalho. Então a gente recebe muito elogio, assim, de, de gente que que se contenta com com o grafite, sabe? Isso, isso é legal, assim. É mais legal até que o, que o próprio agradecimento do cliente que a gente faz. Porque a gente sempre dá o melhor de si em cada trabalho, né? Cara, até eu, até eu não ter a minha casa... Meus pais sempre gostaram de ter arte, de obras, de telas. Eu achava legal, mas assim, não entendia, cara. E no momento que eu tive a minha casa, eu quis, que, quis ter telas e esculturas e objetos assim de artistas, cara, porque aquilo ali traz uma personaliza a tua casa. Com tu fica contemplando e pensando, pô, como é que o cara fotografou, como é que o cara pintou, como é que ele achou essa solução, cara, e, e é muito legal assim, porque aquela tua casa é única, porque aquela obra é Sim. única, né? Então, pô, é muito legal ter trabalhos. De artistas autorais em casa. É... É, cara, uma casa sem, sem cor e sem arte, eu, acho, eu sempre acho uma casa vazia, sabe? Tu concordo. A né? gente entra em muitos locais, assim, as, a, eu e minha esposa, às vezes a gente vai jantar em casa de amigos e de conhecidos, às vezes. E o pessoal não tem, tipo, não tem nada de arte, assim, de... Por, às vezes, não ter cultura, não ter o costume, né? De absorver aquilo, mas é sempre, às vezes, umas casas legais, bonitas. Mas é um... se torna um ambiente, às vezes, parece vazio, Sim. né? parece vazio parece um ambiente vazio não é muito legal porque também rende tu, tu aprende né tu vai na ah, quem é que pintou aquilo ali Sim. ou quem é que fez aquela rende Desculpa. assunto né O cara rende assunto aprende Sim. né cara então é muito legal para quem tem oportunidade assim né de ir hoje tem, tem tem essas feiras de rua não precisa exatamente numa galeria né criar aquela barreira e tal é muito bacana, enriquece muito os ambientes. Rafa, nós estamos na reta final do nosso Beleza. programa, cara. Tem sete minutinhos, nós temos Show. que fazer o nosso lanche aqui. So, ó. E eu trouxe um presentinho aqui ah, também, acredito. né? Eu quero um presente antes do lanche, então. Então vamos. Cara, olha só. Vem desde a caixinha personalizada, né? Olha aqui, vou mostrar para o nosso cameraman aqui. Isso é uma caixinha personalizada. Da quinta galáxia, é isso? Isso aí. Bá! Acho que eu vou deixar aqui Acho que eu vou deixar com um objeto fixo aqui do programa Canequinha pra te tomar o teu café, né oh. Caracas, meu Olha isso aqui, que lindo O panito, meu Pô, adorei, velho Valeu Pô, Muito obrigado Valeu Muito legal, né Pá, o panito, cara Tem um porta-copo dentro dela ali que vem junto Pra te botar Tu pode abafar Se tu fizer um chazinho, pode abafar o chazinho em ah. cima Ou pode botar ela de porta-copo, né com a mesma arte ah, da caneca. ou aqui. Isso. Ou quando aqui. E aqui tem um cartãozinho. Cartãozinho, um adesivinho junto. Acho que vem... Bah, eu não tenho nada para oferecer meus condados, <laughs> Só comida aqui. Tá bom, Gordinho né? É já, assim. já, já tá bom. <laughs> Cara, isso... é Tu tem a venda não? Tem, tem. A gente tem, tem. essas canecas para comercializar. Tá. Uh, pelo Instagram, pode chamar no Insta ali. Depois na galeria também vai ter uma série de Deixa produtos. Que vai que ter produtos do Panito também para comercialização lá. Então vai ter mais... Além de, às vezes, o pessoal não, não tem condições de levar uma obra, alguma tá. coisa tem. Então, vai ter réplicas de obra, vai ter canecas, vai ter prints, que é impressões, vai ter bastante coisa legal lá. Cara, que bacana. Tá aí, o pessoal pode também, não, não necessariamente, daqui a pouco não consegue uma tela, tem essa possibilidade. Isso aí. Cara, eu vou te dar aqui para nós experimentar. outro pode levar para casa, eu vou experimentar rapidinho. Se tu quiser, pode comer agora também. Claro. Eu vou te dar aqui. Esse é uma Olha Pavlova, só. cara. Olha que bonitinha. Não, pois é, cara. Eu falei lá que como eu tinha um artista, eu tinha que ter uma obra porque o Rafael Guimarães é um artista da gastronomia, é que... né? E aí, deixa eu botar aqui na frente do lado do. Olha que coisa mais linda isso aqui. Eu vou comer o meu agora também porque minha esposa passou numa doceria antes comprou um doce ela disse, ah, que é um doce. Eu disse, não, eu vou com... eu vou. Eu sei que no programa oh, tem tia... coisas não, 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 boas não, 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 lá. <laughs> então eu vou comer meu doce lá. Uh, Vitor, para mostrar aqui, essa é uma pavlova. É um doce Muito que é feito ali pela Tartine Boulangerie. Deixa eu ver quem mais aqui está interagindo com a gente. Quanto isso, Michelle Bloss-Hentz, sucesso, Ai. sucesso. Rafa, Daniel Michobá, hein? Top essa caneca. Vou providenciar uma pra mim, é isso aí, ó. Sim, sabe? Esse Daniel, ele, ele me chamou um tempo atrás, é um artista <laughs> também, ele trabalha com pintura em quadros. Pô, Daniel, providencia, olha só que caneca top, cara. Pô, vou ter um pintor Tem, tem, lá tem em quatro casa. modelos, hein? Ah, é? Tem, a gente tem quatro modelinhos aí. Né? Que show, cara. Que legal. Já deu? Já focamos a Pavlova? Então vamos comer, né, cara? Ele tem um recheio por dentro do... Eu, tá, tá bonito, tá bonito. Eu vou pegar aqui um pouquinho. Pessoal, só um momentinho que a gente tem que agora fazer o lanche aqui. Ele é um, ela é um, ele é um berengue, só que por dentro ele tem um super recheio. Hum... Momentinho, tá? Bah! É um recheio de morango. Um creminho. Bem... A gastronomia também pode ser uma arte aqui. O um negócio. Tem coisas maravilhosas. boa. Bom, é né? com morango, hein? Pois é, tem um. Esse caldo aqui é maravilhoso. Tem um hum. creme por cima. Acho que tem uma hortelazinha aqui junto. Tem. Top. Tem boa. mirtilo. Com licença, já estamos terminando aqui, tá? Nós vamos acabar o programa. Eu desmanchei a receita do Rafael aqui. Hum. Vou fazer o seguinte: eu vou terminar o programa. A gente termina depois, pode ser o nosso. Com certeza. O nosso lanche. Muito boa. Cara, queria agradecer, nós estamos na reta final do programa. Muita participação, queria agradecer a todo mundo que está participando. Eu falei para o Rafael que há muitos anos eu divulgo o trabalho dele, né? Intervenções. Lembrei para ele que uma das primeiras que eu me lembro que eu, ele fez um trabalho para a RGE. Já nem é mais a RGE, né? Agora Não, é S. era a S-Sul. Era é a S-Sul, agora é a RGE. Que foi até na, na, na margem da BR um, de, um dos trabalhos, né? Foi, a gente pintou cinco subestações. Cinco subestações, né? Eram as paredes das subestações. E eu sou realmente um grande admirador. Estou muito contente de ter tido essa oportunidade. Nós temos... Uh, Novo Hamburgo é uma cidade que historicamente uh, sempre valorizou assim, artistas, mais ou menos, mas sempre teve gente... Uh, de muito destaque nessa semana mesmo eu eu, eu, eu noticiei um, que a Ariadne Decker teve um trabalho dela numa, num catálogo internacional e a, e a obra da Ariadne esteve em Dubai em Barcelona e agora sim. está em Houston quer dizer sim, sim. uma artista aqui de Novo Hamburgo né? tu teve em, na Bélgica tu teve no Central Park e a gente está aqui cara né que está indo ali na Badaria Brasil sei <laughs> lá né cara sim. mas é, é, é sinal de que a gente pode e mais do que nunca, né? Tem que valorizar o que nós temos aqui, que são profissionais talentosíssimos. Então, eu falei para o Rafa que eu estava muito feliz, porque eu nunca tinha tido a oportunidade de me aprofundar um pouco mais no, no papo com ele. Então, hoje eu pude conhecer um pouco mais da tua trajetória. Legal, cara, cara, obrigado por, convite, por ter vindo né? aqui. Parabéns pela tua trajetória. Me mantém informado aí das novidades, com né? Certeza. Da galeria, do festival de arte. E o microfone está à tua disposição aí para algumas considerações. Relembrar o pessoal como é que te encontra aí nas redes. Muito obrigado. Agradecer o espaço também. O nosso Instagram é 5Galáxia, é o um númerozinho 5Galáxia. Então vocês encontram lá, se fazer contato pode ser por lá. Dentro do Insta tem um linkzinho que cai no WhatsApp. E agradecer o pessoal que prestigiu o grafite, que que curte arte, né? O pessoal todo da, de Novo Hamburgo, todo o pessoal que, que acaba nos apoiando. A Fat ali, a Anjo Tintas. Uhum. E todo o espaço que a gente tem sempre aí, né? Cara, tinha tanta coisa para falar. Assim, claro, obviamente, numa entrevista, né? Mas quem sabe uma próxima oportunidade aí, né? A gente podia ter falado dessas fachadas é. enormes. Deu, demos aí. um resumo só, né? Pois é, é né, é, Rafa? Deu... É, é muito papo. Porque que tem, é um assunto né? que está super em evidência, assim, né? A gente vem. Eu queria falar. O Mas... um Cobra é um artista também de renome Sim. internacional que ajuda a elevar o. Sim. O trabalho Sim, dos artistas, né, cara? É, e lateral, a gente não tem nenhuma lateral de prédio no Novo Hamburgo. Faz, faz tempo que eu venho namorando uma não. lateral de prédio para pintar. Até venho, eu conversei com, com a Secretaria de Cultura, para ver se a gente não conseguia desenrolar aquilo e tal. Mas, enfim, não, não rolou ainda. É um, é um, um projeto que eu ainda tem um sonho de fazer em Novo, em Novo Hamburgo, a gente pintar uma lateral de olha prédio. Olha aí, ó. olha isso. Então, é gente, mar... a, o espaço a gente tem, só faltou o... A Fala, burocracia. O recur, é, o recurso. Pra, porque, cara, é um trabalho que exige uns 30 dias de Sim. trabalho uh, em pena, elevador. Então, é um trabalho que tem um, um custo bem alto, assim. Mas é um projeto que, de repente, em 2024, Cara, mas o talvez, impacto é muito legal, né? Com certeza. Eu estive é, em Porto Alegre outro dia. Tu tá andando e, daqui a pouco, do nada, assim, Sim. tu dobra uma esquina. Sim. Oh, aquela obra saltando aos olhos e tu fica. Ou, oh, né, neto como... Sim. Causa uma, um, um impacto, uma sensação. Eu ainda eu vou aí. prestigiar Novo Homburgo com uma lateral de prédio. Talvez Eita. Entre 2024, 2025, acho que talvez a gente consiga realizar isso. Vamos movimentar isso aí. Vamos movimentar. Rafa, parabéns Valeu. aí pelo trabalho, cara. Muito Sucesso. obrigado. Rafael Jung, para alguns, um Minhoca, né, cara? Mas o homem da Quinta Galáxia Arts. Muito legal esse papo de hoje, super enriquecedor, com muitas participações. Tem mais gente aqui interagindo que eu não consegui ler aqui. Deixa eu ver. A Eliane de Azevedo Borba, parabéns, muito sucesso, Rafael. O pessoal segue interagindo por aqui. Queria agradecer a audiência de todos vocês. E procurem o Rafa aí na, nas redes sociais, né? E vamos ficar atento aí, tem muita novidade para 2024. Estou faceiro aqui para poder divulgar essas coisas bem legais. Agradecer mais uma vez essa audiência, agradecer aos nossos patrocinadores, a Tartine Boulangerie, que hoje nos presenteou com essa pavlova maravilhosa. Você encontra essas delícias da Tartine Boulangerie, na Silveira Martins 717, bem no centro de Novo Hamburgo, ali pertinho da Bicalçados, pertinho da ACI, fácil de chegar. Então vá lá na Tartine Boulangerie, conheça também as obras de arte da equipe do chefe Rafael Guimarães. E também crédito pioneira, há 120 anos construindo comunidades melhores. Eu tenho que conversar com o pessoal da Cicred para chegar nesse evento. Eu acho que aí. Acho que aí dá jogo, viu, Rafa? Vamos ver, é, cara. Sim, tem, tem, Cic... tem grande potencial, é, né? A Cicred valoriza muito esse trabalho Sim. de evento de rua e tal. Depois a gente fala fora do ar aí para ver como é que a gente <laughs> chega lá. Obrigado, Cicred, sempre apoiando aqui também o videocast e também os projetos aí do Portal Martin Beira. E o convite final para quem ainda não se inscreveu: se inscreva no nosso canal aqui no YouTube, youtube.com.br. Portal Martin Estamos aumentando gradativamente essa comunidade. Agora, em novembro, a gente está completando um ano né, do nosso videocast. Já dobramos o número de inscritos aí, mas a gente quer muito mais. né? Então, faça parte, se inscreva no youtube.com.br. Obrigado, Vitor. Na retaguarda, sempre atento, sempre ágil aqui nos estúdios Hackstream. Desejando a todos um excelente final de tarde e a gente volta no próximo com mais videocast. Tchau!